igreja. Agora é a minha vez. Boa noite. Boa noite a todos. Nós não somos muitos, mas somos bons. Eu queria que vocês dessem um aplauso especial ao Manuel. Queria dizer que neste caso eu estou aqui apenas a fazer uma ilustração sonora do trabalho dele, portanto valerá mais a pena olharem para ali e não para aqui, mas a mim podem me ouvir, não é? Portanto, penso que vai haver alguma interatividade ou não, mas espero que gostem e vamos começar. Muito obrigado. Um aplauso.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
obrigado. Agora eu queria apresentar a banda. E o contrabaixo, Carlos Barreto. E Noel Finhi, o mestre Noel Finhi, que está ali um aplauso para ele. O seu trabalho ao longo de todo este mês é um work in progress e ele estará sempre aqui a pintar o mural até estar pronto. Bom, espero que tenham gostado deste bocadinho. Eu gostei imenso. Obrigado e vamos tomar um copo.